Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Ai, se não é eu, né? Vim aqui aconselhar os seis, fubá. Dar um rumo, um prumo na vida dos seis. Olha, se não for eu, seis definha. Vim aqui de novo para fazer um vídeo de conselho. Pedi aqui na comunidade do YouTube para que todo mundo escrevesse algum problema, algum drama, alguma coisa que tava passando. Tá certo que tem gente que vai lá e manda beijo, tem gente que vai lá e pede pix, tem gente que vai lá e escreve receita de bolo, mas eu pedi conselho, fubá do céu. Eu preciso saber do drama dos seis, eu preciso saber o que tá acontecendo para poder aconselhar. Então, vim aqui hoje como quem não quer nada, com a alma de psicólogo e o corpo mais cansado com um carregador de tijolo, mas vim aqui porque eu não posso deixar vocês, não posso deixar vocês passar nervo, vim aconselhar, fubá. Mas antes de fazer os conselhos, vocês têm que deixar que eu não passe nervo, então vocês se inscrevam no canal quem não tiver inscrito, se inscreva, não assista esse vídeo de clandestino, não custa a gente se inscrever, pelo amor de Deus, largue mão desse jaguar na minha vida, se inscreva. Quem já tá inscrito, aperte o zóio, nossa, vocês viram? Meu zóio deu uma tremida aqui? É nervo, sabia? É nervo. Quando você tá com a pestana fisgando, você pode saber. Você já tá até a tampa aqui, ó. O que eu tava falando pra vocês? Pra se inscrever? Quem já se inscreveu, aperte o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai tuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperte o sininho também, fubá, pro YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo. E vamos que vamos, que eu não aguento mais passar nervo. Fubá, o que fazer quando temos que nos mudar de cidade e de casa por conta do trabalho? Sou muito apegada à nossa casa e cidade e não me vejo morando de aluguel. Observação, minha cidade que nem a sua, não tem emprego e as pessoas jovens são obrigadas a ir embora. Ai, gente do céu, eu sei bem o que é isso. Eu já passei isso várias vezes na minha vida, de ter que ir embora pra arrumar emprego. E a realidade é que às vezes a gente tem que ir, né? Vai viver do quê? De luz? Nem Glória Maria, querida, diz que consegue viver de luz. Imagina nós. Então, eu penso assim, o que que eu faria no seu lugar? Se você vê que não tem saída mesmo, vá pra outra cidade e arruma o serviço. Mas assim, pensa dessa forma. A hora que você arrumar o serviço lá, você continua sempre caçando serviço aí na sua cidade. Pense que naquele lugar lá é só temporário, você vai precisar ir, mas a hora que você arrumar um serviço da sua cidade, você volta. O máximo que pode acontecer, fubá, é das duas uma: ou você acostuma lá e percebe que é uma vida muito gostosa, ou de repente você arruma um serviço aqui e você volta. Às vezes a vida da gente não é tudo do jeito que a gente quer, mas a gente tem que ir levando. Vai fazer o quê? Meu marido diz que sou muito acelerada, lavo o banheiro, varro o chão, penduro a roupa, preparo a comida, lavo a cozinha, passo roupa, fico morta. Se eu não acelero, não tem quem faça. Socorro, fubá. Pois fale pro seu marido que se ele levantasse a bunda do sofá pra te ajudar, o seu serviço ia diminuir na metade. E daí você podia desacelerar e fazer as coisas mais devagar. Fubá do céu, que palavras devo usar para meu marido e filho entenderem que não existem duendes que limpam a casa e lavam roupas enquanto eles dormem? Não, nesse caso, o que você tem que usar não são palavras, né, querida? Você tem que usar atitude. Eu, no seu lugar, deixava de lavar a roupa dele. Ia deixando, deixando, deixando até feder. Outra coisa que você também pode fazer é comprar um desinfetante daqueles que vendem na rua, daqueles bem fedidos, daqueles ardidos. Sabe aqueles que sente o cheiro, você lembra de uma rodoviária? Daí, a hora que os bonecos estiverem dormindo, você entra passar pano no quarto. Você abre a porta, abre a janela, escancara tudo, joga o desinfetante com um cheiro forte debaixo da cama, que é pra ir destrancando o nariz e despertando o bicho preguiça. Pega o rodo, fubá, e passa pano bem passado debaixo da cama, vai macetando tudo quanto é lugar, assim, ó. Vocês querem dormir, vocês podem até dormir, mas não dê sossego pros bonecos. Eu sei porque a mãe fazia isso pra mim antigamente, que a mãe é capaz. Fubá, como faz para não ser tão estressada? Eu acordo todo dia pensando, hoje eu não vou me estressar. 5 minutos depois já estou berrando com o cachorro e filho. Marido diz que vou morrer cedo de tão estressada que sou. Olha, é super normal isso acontecer. Que o rico, quando ele quer desestressar, ele vai para um spa, ele vai numa casa na praia, ele vai viajar para a Europa. E o pobre, gente do céu, o que o pobre pode fazer? O pobre vai para a beira de um tanque, o pobre vai para uma beira de uma pia lavar uma louça, o pobre pega um rodo, uma vassoura, sai limpando a casa doida, louca, Lucy Crazy. Então o que que sobra pro pobre? É o grito. O grito de estresse é o suspiro do pobre, porque senão ele fica louco. Mas calma, calma também, que se gritar ajudasse, porco não morria, né? Eu acho que você tem que se aceitar como do jeito que você é. Que tem gente que é calma e tem gente que é estressada também. Mas isso não quer dizer que você seja uma pessoa ruim. É o seu jeito de ser, é o seu jeitinho de ser, querida. Do jeito que seu marido se apaixonou. E se o seu marido reclamar, falar que você vai morrer, você fala assim pra ele: olha, querido, todo mundo vai morrer. Mas ir pro túmulo com o grito entalado na garganta, jamais. Oi, fubá. Minha mãe tem 62 anos e arrumou um namorado de 20 pra sustentar. Eu já descobri que ele namora umas 10 aposentadas. Ele gasta toda a aposentadoria dela. O que eu faço, fubá do céu? Olha, primeiro você tem que ver se a sua mãe tá feliz.
que tem gente que gosta de gastar com comida, tem gente que gosta de gastar com bebida, tem gente que gosta de gastar com viagem e tem gente que gosta de gastar com os boy. De repente você pode estar dando um toque pra ela, você falar pra ela assim, dizer com menina desse jeito, né? Mas se mesmo assim ela continuar com o boy e ela se sentir feliz, deixa ela ser assim. Antes um amante que faz sorrir do que o marido que faz desaforo. Fubá, compramos uma Coca-Cola 2 litros no trabalho e deixamos na geladeira por menos de 2 horas para tomar no almoço. Quando fomos ver, a Coca-Cola tava pela metade, fubá do céu, em menos de 2 horas. O povo é fominha demais, o que fazer? Pois da próxima vez que você abrir a Coca-Cola e beber, guardar na geladeira e vir outra pessoa escondida e beber um pouco também, você sai gritando pra todo mundo em voz alta. Quem que bebeu a Coca-Cola que tava misturada com urina que nós coloquemos ali na geladeira que era pra fazer uma experiência da internet? Olha, eu dou certeza pro seco, o gatuno não vai aparecer. Mas da próxima vez ele vai pensar 2 vezes em colocar a Coca-Cola dos outros na boca. Vai por mim. Fubá, falta pouquinho pra terminar a faculdade e eu tô me sentindo na caverna do dragão, que eu não saio desse lugar. Me dá uma luz pra ter mais ânimo de terminar os estudos. Tô no último período da publicidade e propaganda. Olha, se você não tiver ânimo, você vai com desânimo mesmo. O importante é ir. Se alguém falar alguma coisa pra você, fala, ó, não tô boa hoje. Não mexe comigo, que eu sou capaz. Falta é um movimento com o dedo, assim, pra dizer que você tá a ponto de pular de unha em um. Você tem que ver que o pior já passou, ó, você tá quase terminando. E você não tá sozinho, não é só você. Tá todo mundo ali, ó, que nem uma panela de pressão. Então não desista. Fubá, o que fazer com a minha mãe que recebe aposentadoria, recebe pensão do meu falecido padrasto e ainda trabalha? E todo mês ainda me pede dinheiro. Tô desconfiada que ela tá dando dinheiro ao namorado que, por sinal, é casado. Gente, será que a sua mãe tá saindo também com o menino do conselho anterior? Por Deus do céu, esse menino deve ser bom, né? Me passa o telefone dele. Kenga! Mentira. Ó, e se você tem certeza que a sua mãe já ganha dinheiro suficiente, então você não precisa se sentir preocupada e nem culpada por não dar dinheiro pra ela. Pare de dar dinheiro. Que tem pessoa que são assim mesmo. Eles pedem dinheiro porque alguém tá dando. E vão guardando, mesmo que eles não precisem. Eu fiquei sabendo de uma senhora aqui na minha cidade que ela era desse jeitinho. Era louca pra pedir dinheiro pro filho. Mas daí quando ela morreu, acharam um monte de dinheiro escondido dentro do colchão dela. Ali tinha real, tinha cruzeiro, tinha cruzados novos, tinha até merréis. Ela simplesmente guardava, ela não precisava, fubá. Então você tem que ver, se a sua mãe não precisa de dinheiro, não se sinta culpada em não dar. Fubazinho querido, o que fazer com as pessoas que querem comandar a sua vida e vivem te criticando por você não viver a vida como eles idealizam? Para de ouvir essas pessoas, né, gente? Que se tem gente no palco se apresentando é porque tem gente na plateia dando atenção. Então, ó... Fubá, eu estou separada há quase 8 anos e não consigo me relacionar com outro homem. Tudo porque eu não confio, mas me sinto muito sozinha. O que devo fazer? Beijos, beijos. Olha, não é que você não confia. O que eu tô vendo aqui é que você não conseguiu perdoar o seu ex ainda. Praticar perdão, fubá, é uma coisa muito difícil. Olha, é difícil mesmo você perdoar alguém. Mas também é muito importante. Se você não perdoou ele ainda é porque você acha assim, ai, ele não merece o meu perdão. Eu quero que ele sofra com essa falta de perdão. Mas você tem que lembrar que a mágoa é que nem uma brasa quente, que só queima a mão de quem segura. Às vezes ele nem lembra mais do seu. Você aí remoendo a mágoa, segurando a brasa. Então você se esforça pra tentar perdoar seu ex, raspa a perna e vai pro forró se oferecer. Você vai encontrar alguém legal e do jeito que você merece. Vai por mim. Fubá, você concorda que panela velha faz comida boa? Só me aparece novinho na minha vida. Cadê os maduros? O que eu faço, fubazinho? Olha, eu acho que você tá aí perdendo tempo, querida. Porque se tá aparecendo os novinhos na sua vida, isso daí é um investimento. Porque um dia eles vão ficar mais velhos. Daí você já pode tá pegando ex e ensinando as coisas do jeito que você gosta. Vai ficando com os novinhos, vai se divertindo com ex. E beijo, beijo. Mas agora, se você tá com pressa mesmo, você quer o mais velho de tudo quanto é jeito, você pode tá passando na porta do asilo deixando seus currículos lá. Vai que alguém te liga. Oi, fubá, tudo bem? Fumo há 2 anos. Comecei a fumar só quando saía e hoje sou completamente dependente. Minha saúde piorou e meu filho e marido reclamam muito. Me dê conselhos de como faço para parar de fumar. Tenho medo de surtar. Adoramos você aqui em casa. Beijos. Vai, boba, vai, que daqui a pouco sua voz tá que nem a voz da Nair Belo. Oi, você vai ter que ter opinião para parar de fumar. A mãe fumou muitos anos também. Um dia ela simplesmente decidiu que ia parar e parou. Não sei como que a mãe fez, mas parou. Agora, eu fiquei sabendo uma vez que tem um negócio bom que é o chá de bituca. Diz que não tem quem não pare de fumar com o tar do chá de bituca. Que você faz desse jeito. Toda vez que você fumar, a hora que sobrar bituca, você joga no copo. Fumou, sobrou bituca, joga no copo. A hora que tiver meio copo de bituca, você pega um pouco de água quente, completa o copo até a boca e deixa ali em algum lugar e deixa amanhecer de um dia pro outro. No outro dia, quando você acordar de estômago vazio, você come
toma o chá de bituca e bebe a água do chá. Nem que saia água do zóio, nem que você gorfe. Olha, por Deus do céu. Diz que você vai pegar tanto nojo do cheiro do cigarro, do gosto da bituca, que você não vai conseguir pôr cigarro mais na boca. Vai por mim, querida. Ou você pare de vez ou faça o chá de bituca. Fubá, gosto de uma pessoa que parece que gosta de mim também. Mas outra pessoa também gosta dela. O que eu faço? Um abração, fubá. Se apresse, né, meu querido? Se apresse. Porque se você gosta de alguém e você tá sabendo que tem outra pessoa que gosta desse alguém também, você já sabe que tem concorrência, então você corra. Porque daqui a pouco você vai estar sendo convidado pra ser padrinho de um casamento no qual que era pra você ser a noiva ou noivo, sei lá. Mas era pro casamento ser seu. Então tome atitude. Boa tarde, fubazinho. Fubá, conheci o homem e na primeira vez que saímos, ele já falou em casamento. Fiquei com a pulga atrás da orelha, mas eu quero compartilhar a minha vida com alguém. Observação. Ele já casou uma vez e morou junto outras 4 vezes. Devo tentar, fubá, ou será que serei mais uma no currículo dele? Olha, querida, você puxa a capivara desse homem, viu? Puxa a capivara pelo rabo. Porque diz que quando o santo, como que é? Quando o santo tá fácil, como que é o negócio? Diz que quando tá muito fácil, o santo desconfia, né? Olha, você veja se ele não tem nome sujo, se ele não tem conta atrasada, se não tem agiota atrás dele. Olha, puxa até ficha criminal, que das duas uma. Ou você achou um homem de ouro na sua vida, ou você tá a 2 passos de dançar forró no meio da presepada. Você tome cuidado, fubá do céu. Fubazinho do céu, me ajuda, por favor. Fubá, o que fazer quando os parentes insistem em querer acampar na sua casa, sendo que eu sou que nem a Juma Maruá, não gosto de sair da minha casa e muito menos de visitas. E se aparecem na minha casa sem avisar, fico com raiva. Mas se aparecer na sua casa sem avisar, você não abre a porta. Se alguém entra aí é porque você abriu. A gente tem que parar de se preocupar e ser simpático com as pessoas quando isso vai custar a nossa paz. Deixe quem fale do ser. O importante é como que você tá se sentindo. Se você não quer ir lá, fubá, não abra a porta. Da próxima vez que eles bater palma na porta da sua casa, você se faça de surda. Finge que não tá ouvindo eles bater, querido, e siga a sua vida em frente. O importante é ter arroz e feijão na sua casa. Fubá, gosto muito de você e dos seus vídeos. Como fazer para não desistir de ter um canal no YouTube? Às vezes sinto vontade de deixar de postar vídeos. É difícil crescer aqui. Olha, eu tive os mesmos problemas que você. A diferença é que eu não desisti. Você acha que eu não passei por isso também? Você tem que pensar assim. Se fulano conseguiu, eu também consigo. Se ciclano pode, eu também posso. É difícil mesmo, gente do céu. Mas se você parar de postar vídeo, daí todos os vídeos que você postou foi tudo por água abaixo. Foi um serviço perdido. Então não pare. Fubá, como devo agir com a irmã que depois que foi pra igreja se esqueceu de mim e agora só vive com a família do marido que ela vivia falando mal? Ah, deixa ela lá. Antes na igreja do que na cadeia, né? Olha, mas não tem o que fazer. Talvez ela falava mal dessas pessoas porque ela não podia estar lá. Não diz aquele... Tem um ditado que fala quem desdenha quer comprar? Então, era exatamente isso que ela passava. Fubá, me ajuda. Como me manter na moda sendo uma pessoa gordinha? Porque se eu me visto como os padrões, todo mundo sai me julgando. E se eu me visto como todos querem, eu sou desleixada. Muito difícil viver na sociedade. Olha, isso é uma coisa muito fácil de resolver. Você pode procurar no Instagram as blogueiras que tem o corpo igual ao seu, que você tá podendo se inspirar. Tá cheio de blogueira gordinha que ensina as pessoas como valorizar o tipo de corpo que vocês têm. Vá pro Instagram, boba. Fuce lá, mas nem que você queime o arroz. Fubá, sou viciado em ver vídeo de podólogas arrancando unha encravada. Passo horas assistindo. Será que sou normal? Ai, que delícia! Eu também adoro ver. Eu adoro ver vídeo de gente tirando unha encravada. Ai, dá uma satisfação, né? Você é normal assim, porque se eu falar que você é louco, eu vou estar falando que eu sou louco também. Nós não somos loucos. Não somos loucos. Fubá, tenho 13 anos e tô com muita dificuldade na escola. Alguma dica? Olha, nesse caso eu preciso de detalhes, gente. Eu preciso saber que tipo de dificuldade que é essa. Mas você pode estar falando a professora sobre isso, porque nem sempre a gente consegue entender as coisas e isso não é culpa sua. Se de repente você não consegue resolver com a professora, você pode falar com a coordenadora, com a inspetora de aluno para te ajudar. Mas eu preciso de detalhe, fubá, eu preciso saber que tipo de dificuldade que é. Fubá do céu, minha vizinha está com 4 cachorros que passa a noite toda latindo. O pior que é do lado do meu quarto. Não sei o que é mais noite tranquila. Gente, eu já passei por isso. Sinceramente, a outra casa que eu morava antes dessa era lotado de cachorro. Tinha na esquina, tinha na frente, tinha do lado. E aquela latição de cachorro, eu falei, meu Deus do céu.
Infelizmente eu tive que mudar e eu acho que você vai ter que mudar de casa também, porque o que que vai fazer? A natureza do cachorro é latir. Às vezes tem dono que pega 3, 4, 5 cachorros e não dá atenção, daí o cachorro late mais ainda. Não tem o que a gente fazer. Eu vejo que a única solução é mudar de casa. Agora, se a sua casa é própria, você pode mudar e alugar essa, fubá, porque não tem o que fazer. O pobre do cachorrinho não tem culpa. E é triste mesmo, eu sei o que você tá passando. Fubá, preciso do seu conselho. Toda vez que percebo que meu marido está escondendo coisa de mim e eu vou conversar com ele, ele muda de assunto e quer comprar tudo que eu peço. Resumindo, ele quer me comprar pra esquecer o assunto. Agora devo me aproveitar disso. Beijo, fubá. Ó, você tá reclamando de barriga cheia, né, querida? Toda vez que você vai tirar essa abelha e te dar um presente, você achou foi uma mina de ouro. O pior é o marido, que quando você vai reclamar, ele dá coisa, sai xingando e some pro bar. Não, mentira, gente. Olha, aí tem coisa assim. Você precisa fazer ele entender que vocês precisam conversar. Mas você tem que entender também que se você conseguir conversar com ele, os seus presentes acabam. Então você vê o que que é mais importante pra você, né? Fubá, as pessoas falam pra mim sair pra arrumar um companheiro. Eu não gosto de sair. Você acha que é possível arrumar alguém sem sair de casa? Levo vida normal, saio pra resolver coisas pessoais. Claro que tem, gente. A internet tá aí pra isso. Saia curtindo foto de tudo quanto é homem que você vê no Facebook, que alguém vai cair na sua rede. Só toma cuidado pra não usar muito filtro nas suas fotos, porque senão, quando ele for conhecer você pessoalmente, ele vai perceber que o manjar dos deuses não passava uma paçoca de bar. Daí ele volta pra trás que nem o Michael Jackson. Se você não gosta de sair na rua, se ofereça na internet e use pouco filtro. Ai, acabou, gente do céu. Acabou as perguntas. Adorei aqui o conselho, adorei aconselhar vocês. Eu não vou falar que eu adorei os problemas, senão eu tô falando que eu gosto que vocês tenham problema, né? Mas adorei aconselhar. Se vocês gostassem de bastante visualização, eu volto outro dia aqui, porque, olha, tá lotado, forrado de gente cramando, suspirando, gemendo, chorando, se vale de lágrima aqui no YouTube. Qualquer hora eu volto, fubá. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada como quem não quer nada. Lembre de trazer mais gente pro canal, isso é importantíssimo. Vamos compartilhar os vídeos para as pessoas conhecerem o canal aqui. Aqui do lado também tem dois vídeos pra você assistir, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá, por mais que você esteja passando um nervo. O importante é nós estar junto aqui. Tchau, até o próximo vídeo.